Eu livrei a cidade de Hespéria de Uzael e seus ceifadores. As pessoas estão livres para reconstruir seus lares e suas vidas. Lorath e eu vamos até o Charco de Sangue enfrentar Adria. Ela sabe como encontrar Maltael. Logo ela. Eu vou ficar muito feliz de obter essa informação antes de matá-la. Como você vai fazer Adria voltar? Nós escondemos a Pedra Negra das Almas na parte mais profunda das ruínas de Nephalem, perto daqui. Nós achamos que ela ficaria protegida, mas Maltael a encontrou mesmo assim. Essa é a entrada da tumba, mas alguém a derrubou. Nossa amiga Adria. Acho que vamos ter que encontrar outra forma de entrar nas ruínas. O que foi isso? Só uma das entradas da cidade. Há pedras guia por todo o Charco de Sangue. Uma delas nos levará à entrada principal. As pedras guia são inúteis para a maioria, mas revelarão o caminho certo a um Nephalem como você. Não há como fugir de mim, Adria. Não se esqueça de obter as informações antes de... Já sei. Primeiro informação, depois aniquilação. Bom, isso não é muito tranquilizador. Não tenho poder arcano o suficiente. O túmulo os aguarda. Das pedras guia, mas nada acontece quando eu chego perto. Por favor, permita-me. Existem 4 entradas na cidade Nephalem, cada uma marcada com um sigilo. Mas só um sigilo indica a entrada verdadeira da tumba. Quando essas pedras são ativadas, um dos sigilos errados desaparece. Preciso de mais poder arcano. Vocês não esperavam por essa, não é?
Eu preciso achar outra pedra guia para descobrir qual é o sigilo correto. Isso é impossível. Essa passagem não leva até Corvos. Agora eu sei qual sigilo marca a passagem correta. Ferido. Ajude-me. Preciso de poder arcano. Minha saúde voltou. Preciso de mais poder arcano. Essa é a passagem que eu queria achar. Só esquentando.
gostaram disso? Vocês não esperavam por isso, não é? Talvez a gente devesse deixar Adria encontrar Maltael. Eles podem se matar e... Bum! Problema resolvido. Gostaram disso? Thank you.
sei o poder arcano o suficiente. Aguarda. Me espanta. Vocês ousam me atacar? Seguimos o caminho que leva direto à fundo. Estou
só esquentando. Você fica aqui. Nós nos falaremos de novo quando isso tudo acabar. Você vai matá-la, não vai? Poder arcano. Fui eu que bebi demais, ou essas ruínas estão reagindo à sua presença? Resistir é inútil.
vocês me dizem. Me atacar? Vocês me vissem agora. Não posso carregar mais nada. Vocês não esperavam por essa, não é? Aguarda. Ah, aquilo doeu, sabia? Vou querer compensação. Vamos ver onde você anda se escondendo, Maltael. Adria. Os anjos jamais nos deixarão viver. Eles nunca aceitarão o fato de que nós podemos escolher nosso próprio caminho. Pelo menos os demônios não são tão rígidos em suas crenças. Anjos e demônios não me dizem respeito.
Nós escolheremos nosso próprio... Diablo me concedeu uma visão. Ele retornava. E era você quem o tinha libertado. Nunca. Ele sempre dá um jeito. Meu mestre voltará. Mas não conseguirá salvar você. Você nunca nem desconfiou. Estou esperando. Antes de morrer, Adria conjurou uma imagem de pandemônio. Ela estava procurando Maltael. Então ele deve estar lá. Eu vou voltar para a cidade. Eu descobri que Maltael está em pandemônio. Sem dúvida, ele foi até a fortaleza. Maltael pode ficar lá até o fim dos tempos, se quiser. Ele está nos forçando a ir até ele. Ele se esconde na esperança de que, se conseguir nos atrasar o suficiente, ficará tão forte que não poderei enfrentá-lo. O único caminho para pandemônio é através do paraíso celestial. Vamos partir. O que é isso? Destruam o portal! O Nephalem está aqui. Meu poder. Não tenho poder arcano suficiente. Ele ousa nos atacar? Maltael é meu irmão. Eu lutei milhares de batalhas ao lado dele. E não importa se ele quer destruir você e sua raça. Mas meu irmão está doente e tem que ser sacrificado. É o melhor para ele. Mas eu não consigo fazer isso. O dever recai sobre suas mãos. Venha, Nephalem. Vamos a pandemônio. A tentativa de Maltael de me manter fora de pandemônio só indica que ele não está disposto a me enfrentar. Eu cruzarei as vastidões desérticas conhecidas como Pandemônio, cenário de milhares de batalhas entre anjos e demônios. O anjo da morte me aguarda do outro lado, na Fortaleza Pandemônio. Não há de esperar muito. Cerco não muito longe daqui. Encontre-me lá. Eu mostrarei o que precisa ser feito. Enfraquecendo. Vai ter que fazer melhor que isso se quiser ter alguma chance.
Preciso de mais poder arcano. Fui ferido. Não é uma de minhas virtudes, por favor. Preciso de poder arcano. Você vê o Ariete logo abaixo? É a única forma de destruir o portão da fortaleza. Mas é inútil sem as runas de cerco para ativá-lo. Você está com uma, mas existem mais duas. Você irá encontrá-las no campo de batalha, aprisionadas com os demônios que costumavam carregá-las. Quando tiver todas as runas, vá até o Ariete. Mas saiba, Nephalem, mesmo que você cure Maltael da loucura, eu não o agradecerei por isso. É claro que não. Faz parte do seu charme. Aquilo atrai meteoros do céu? Bom, eu só vejo uma solução. Ah!
rápido. Tô me enfraquecendo. Preciso esperar mais. São aprisionados em um mundo distante e nunca mais são vistos. Vocês não esperavam por essa, não é?
tenho poder arcano suficiente. Mais poder arcano. Ainda não. Inútil.
Eu sou tão bom que até me espanto. Trago uma notícia grave, camarada. Alaska me revelou o plano de Maltael, e ele é pior do que eu podia imaginar. Ele quer usar a Pedra Negra das Almas para capturar todas as essências demoníacas, mesmo as que dormem nos corações humanos. Se a pedra for alterada para arrancar a essência demoníaca de cada homem, mulher e criança de santuário, todos eles morrerão. Não, nós ainda podemos detê-lo. E vamos começar atacando a fortaleza. Maltael está alterando profundamente a Pedra Negra das Almas. Agora, ela atrai toda a essência demoníaca de qualquer plano de existência em que esteja. Mas a humanidade é filha tanto de anjos quanto de demônios. Todos os mortais, exceto eu, possuem essência demoníaca como parte de seu ser. Perder essa essência irá dilacerar suas almas e corpos. Prepare-se para mais uma pancada. Foram destruídos. Fortaleza Pandemônio. Quando eu enfrentei Maltael, minha espada o atravessou como se ele fosse ar. Ele está em um estado de vida e morte, imune a ferimentos físicos. Sua magia não é o bastante. Para derrotá-lo, é preciso canalizar o poder da morte, como ele faz. Os espíritos reunidos lá embaixo podem ser a chave para isso, não podem? O poder dos mortos. Se você se unir a ele, se tornará igual a Maltael. E aí, você poderá enfrentá-lo. Mas você precisa descobrir uma maneira, e rápido. A cada instante, milhares morrem. E Maltael fica mais poderoso do que qualquer um que eu já tenha visto. Eu pensei que nunca veria você de novo. Essa voz... será mesmo minha antiga mestra? Ou é um truque? Isendra, é você.
Eu senti tanto a sua falta. Eu preciso de ajuda para derrotar Maltael. No estado em que ele se encontra, não serei capaz de feri-lo. Você aprendeu muito desde a última vez em que o vi. Inclusive a ter humildade, ao que parece. Frequentemente me pego ansiando pelos dias que passamos explorando a magia. Eu também me lembro daqueles dias com carinho. Mas não tenho mais nada a lhe ensinar. Apesar disso, você sempre terá a minha amizade. E você não precisa pedir ajuda. Eu ajudarei como puder. Eu e os outros espíritos capturados temos muito poder, mas não o suficiente para nos libertarmos. Se você nos soltar, podemos ajudar você. Das almas está atravessando o portal para santuário. Nesse exato instante, ela espalha a morte pelo seu mundo. Assim termina o conflito eterno. Preciso de mais poder arcano.
Não tenho poder arcano suficiente. Poder arcano. A tensão aumenta. A própria essência das coisas se revela para mim. É assim que é estar morto? Você não está morto.
Agora você está no mesmo estado que Maltael. Isso quer dizer que eu posso machucá-lo. E muito. Agora você parece aquele que eu conheci. Sim, você está pronto e tem os meios para matar Maltael. Mas não esqueça de tudo que aprendeu na sua jornada. Precisamos de você. O mundo precisa de você. Thank you.
Eu não posso carregar mais nada. Ferido.
Preciso de mais tempo.
Pedra das Almas está em Santuário. O sangue dos demônios logo será eliminado da criação. Você será o último da sua raça por alguns instantes. A morte se aproxima. Me falei. Preciso de poder arcano. Tenho poder arcano o suficiente. Minhas bolsas estão cheias. Onde está a Pedra Negra das Almas? Maltael a consumiu e tomou a alma de Diablo. Então a morte de Maltael libertou Diablo. Ele está livre. Nephalem conseguiu o impossível. Ao derrotar a morte, ele redimiu os anjos e salvou a humanidade. Naquele momento, com a vitória iminente, eu vi o Nephalem de outra maneira. Ele é um herói que pode derrotar os campeões do paraíso e do inferno, e um arcanista que protege os inocentes. Mas dentro dele bate um coração mortal, que um dia será tentado pela corrupção. E nesse dia, terá ele a força para resistir? Ou se tornará a nossa ruína.